carreiras, ele dava atrás de gado. Nosso Deus, por favor, não abandone aquele que lhe deu o nome e fama de bom vaqueiro. Hoje ele tá velho acabado, os seus cascos estão quebrados. Nosso amigo tem o resto, tem muita carreira de boi para contar para a Vaqueirama aí, dar aquelas dicas importantes para os jovens vaqueiros que estão aí inventando de ser vaqueiro, né, tem o resto? Tem o resto que é vaqueiro, é poeta, apoiador. Destaca aí, tem o resto, uma carreira de boi que você lembra com saudade, que foi realmente um aprendizado para você. Nada. Na realidade, Val, eu sempre corri na catinha com o Joaquim de Bento, né? E quando foi um dia, nós fomos para a missa do vaqueiro no Guarani. Nós chegamos aqui no Cachito, 1 hora da manhã. E tinha um jumento no terreiro da casa dele. Naquele tempo não era cercado, não tinha casa. E nós corremos com o jumento 1 hora da manhã, eu e Joaquim de Bento. E o grito doou quando chegamos perto de Lourival, amarramos o jumento e voltamos pra ele, com ele para casa, né? 1 hora da manhã. Coisa que eu não tenho mais coragem de fazer. E outro. Tu era maguinho nesse tempo, né? Era. Nesse tempo eu tinha coragem de me deitar na lua de uma cela. Hoje é poucos vaqueiros que fazem um negócio desse, né? Correr de madrugada 1 hora da manhã. Tá aí o filho dele que viu e prova que nós demos uma carreira 1 hora da manhã. Essa carreira durou em média quantos minutos? Rapaz, mais de hora? Não, demorou mais de hora não. Demorou não. Vamos botar aí. Foi alguns minutos, vamos botar 10 minutos ou um pouco mais. Eu sei que nós pegamos a jumenta. Na realidade, um jumento levamos pra casa, né? Peguemos lá, fomos montar e o grito caiu, foi muito bacana, mas sem o dia. Vernado. No tempo nós tínhamos que correr um boi, eu já não corro mais. Hoje é um menino aí que representa nós, a turma do Caxi. Então essa foi a história da carreira que tem o Regi, o saudoso Joaquim de Benta, deram num jumento. Jumento, 1 hora da manhã. Ah, regoto. Pois é. E pra finalizar aqui essa palestra, essa história aí merece um verso pra lembrar, né? Desse momento aí. Agora merece mesmo. Um verso. Vou lembrar de um vaqueiro que toda a vida eu fui fã. O grande Joaquim de Benta. Corri 1 hora da manhã. E não tinha argumento, e nós pegamos um jumento. Lembro dele que eu fui fã. Bora.
Olha aí, Vaquirama, estamos aqui com os nossos amigos, o Jânio, que é o organizador do evento, e com o nosso amigo Flavinho Barros, que está dando aquela ajuda importante para a cultura, né, Flavinho? Walter Cruz e a todos que estão nos assistindo aqui, meu amigo Jânio, estamos aqui na Barra do Mongugu, nessa pega de boi, mais uma vez aqui acompanhando a pega, Jânio, não só o forró, mas a pega, também essa grande tradição, apoiando como nós gostamos bastante, aqui essa cultura sertaneja, essa cultura do nosso povo, essa cultura que é a cara também do amigo Walter Cruz. Olha aí, Vaquirama, a equipe de 10 Sem Freio está aqui pronta, preparada e querendo gato. Segura lá, Vaquirama. Arrocha a boiada, Vaquirama. Chama. Chama, chama. Olha aí, Vaquirama, solta do gado aqui no sítio Barra do Mulungu. 5 novilhas. Lá vai boi. Semana, vamos farrear. É festa na fazenda e hoje vai bombar. Convidei a galera e vamos chegar cedo, porque o desmanteiro não tem hora pra parar. Chegou o fim de semana, vamos farrear. É festa na fazenda e hoje vai bombar. Convidei a galera. Tequila e uísque com gelo. Eu que não sou bobo, também tô no meu. Tomando tequila e uísque com gelo. Eu que não sou bobo, também tô no meu. A farra aqui é boa, paredão ligado. É banho de piscina, mulher pra todo lado. Bebida com força e churrasco assado. Bebida com força e churrasco assado. É a vida que eu amo, nasci privilegiado. Faz amor na cama, em cima do sofá. Faz amor no chão, em qualquer lugar. A diversão é boa, vamos aproveitar. É farra e curtição, e todo mundo lá. A diversão é boa, vamos aproveitar.
Vaqueiro pegará no vilho aí. E aí, vaqueiro, pegou aonde essa daí? Ali nos campos. Essa daí é de qual colocação? Segundo. Segundo lugar? R$500 aí, ó. Só, R$500 no vilhazinho aí. Segura lá, vaqueiro, ré. Olha aí, a bichinha tá descansando aqui, né? No vila tá descansando aí, os vaqueiros. Aqui é a de quinta, ó. No vila de número 5, né? Quinto lugar. Mas vale 500 conto, todas as 5. Beleza. Vamos dizer o nome dos vaqueiros que pegaram no vila? Damião Carlos. Damião Carlos. Israel. Vaqueiro Israel. Fazenda Barreiro, Terra Nova. Fazenda Barreiro, Terra Nova. Oi, vaqueirão. Olha aí a novilha, de número 5. Segundo lugar, vaqueiro rei. Novilha aí de número 5. Vaqueiro aí, Damião Carlos e os companheiros. Damião Carlos e os companheiros pegaram a novilha aí de número 5. Cada novilha dessa pega vale R$500, né? Eu vou filmar aí no drone, né? E essa outra aqui agora. Olha aí, vaqueirama. E a novilha aí de número 5. O carro tá no mato. Também é o Carlos, segura lá, vaqueira. E aí, Joãozinho? Duas. Tu pegou duas? Duas. Aonde? Graças a Deus. Fui quem? Quantos? Foi mais quantos? Eu e Marrael pegamos uma e eu, meu irmão e outro menino pegamos outra. 1000 conto aí, para 4 cabas. Né? Pra 3, né? Tu pegou duas novilhas? Eu tenho 250 de uma. 250. E 500 pra dividir entre eu e mais dois. Então, 3 cabas. Tô em duas, graças a Deus. Rapaz, agachar o dinheiro ré na festa. É isso aí. Ai, papai. Tamo junto misturado, pai. É isso aí, vaqueiro ré. Olha o Joaquim de Benta, vaqueiro ré. Olha, vaqueirão, estamos aqui com o nosso amigo Kleber. Vaqueiro Kleber. Cid Quixaba 2. É, Kleber, como é que foi que surgiu a tua amizade com o Jânio, organizador aqui da Pega de Boi do sítio Barra do Mulugu? Rapaz, foi um negócio emocionante. Eu conheci a prima dele, né? Foi através lá do bar de Tia Preta, do Santuário. E gente boa demais. Aí me convidou para vir essa Pega de Boi no ano passado. Aí não deu por vir, que foi, deu imprevisto. Mas esse ano, se Deus quiser, deu certo. E eu dei apoio com ele, ajudei ele aí na programação e tudo. Ajudei até no patrocínio e tudo, e hoje estamos aqui. A maior alegria minha, pra mim. O que você tá achando da festa de aí? De boa, lindo demais, ave maria. Esperar tanta gente, tá bom demais. Só o filé. Tá bem organizado, né? Organizado, só o filé, bom demais. Só a organização tá excelente, bom demais. E o vaqueiro Kleber mora onde? Cid Quixaba 2, né? Salgueira. Ah, beleza então. É isso aí, equipe Vaqueiro Atualizado, olha aí. Nosso amigo Vaqueiro Kleber. Primeira vez. Faz parte dessa equipe aí, né? Agora e se Deus quiser, continuar, né? Certeza. Se Deus quiser, vamos fazer uma lá no Cid Quixaba 2 para convidar meu amigo Walter para nós ir lá. Tem essa pega de boi lá, né? O sítio Bar Toca do Peba lá tem. Ah, o bar é Toca do Peba? É minha. O nome do bar é Toca do Peba? É minha. Ah, beleza. Toca do Peba, assim, que chama do. Tá certo. Teu nome é Kleber, né? É Kleber, mas o nome do bar é Toca do Peba. Bar do Toca do Peba. Ah, Toca do Peba, é. Toca do Peba. Lá o vizinho é Sarrapião, onde faz a pega de boi. Eu sei, na beira da BR. Na beira, amigo Samatião. Beleza, vaqueiro Kleber. Equipe Vaqueiro Atualizado. Beleza. Batoca do Peba. Toca do Peba. Vai descendo, vai trabalhando no galho. Chama. Cavalo, sela do colo, vai espora. Balança, curral, minha vez é agora. Bora, bate estrela, me pega esse rap. Na marca do carro, quero ver gritado. Cavalo, sela do colo, vai espora. Balança, curral, minha vez é agora. Bora, bate estrela, me pega esse galo. Marca do carro, quero ver. O combustível do vaqueiro é 1 litro de pé. Tem que beber no gargalho, o boi não ficar em pé. O combustível do vaqueiro é 1 litro de pé. Tem que beber no gargalho, o boi não ficar em pé. Se tem bolão, eu tô.
fechado e eu tô no meio, dançando com as vaqueirinhas no meio do, dos bandeiros. O bumbum cheio. Cadê o segundo nível? Eita, caralho, não tinha brilho. Pode beijar no seu cachorro. Cadê o segundo nível? A lua é de prata, a noite é de latão. Saudade da morena que deixou o meu sertão. A noite é de prata, a lua é de latão. E saudade da morena que deixou o meu sertão. A minha namorada é doida, chorando hoje, chorando hoje. A minha namorada é doida, mas cadê ela? Cadê seu brinco? Cadê o segundo de vela? Eita, ela não tinha brinco. Beleza, senhores vaqueiros, vamos então realizar aqui a entrega da premiação dos vaqueiros contemplados aqui na segunda pega de boi, sítio Barra do Mulungu, Salgueiro, Pernambuco, que é da organização de Jânio e família. As 5 novilhas que foram ofertadas foram capturadas, tá certo? E eu gostaria agora, nesse momento, de convidar aqui os vaqueiros que conseguiram pegar as novilhas. Atenção, atenção, vaqueirama! Os vaqueiros que pegaram a novilha de quinto lugar vão aparecer aqui em frente ao palco para receber dinheiro e troféu. Bora, João, bora, João, bora, João! Vai, João! Novilha de número 5, tá aqui, ó. Mostra aí. Novilha de número 5, todas no valor de R$500, 5 novilhas no valor de R$500, troféu do primeiro ao quinto lugar. Tá chegando aqui mais um vaqueiro. Cuida, que pegou a novilha de número 5. Cuida, padre. Cuida. O Luiz Tavares, João de Joaquim de Benta. Teve mais alguém que pegou a novilha de número 5? Só os dois, né? Então é isso aí, vai dividir R$250 para cada e o troféu de quinto lugar. Beleza? Troféu aí de quinto lugar. É meu pai. Parabéns. Eu pego dele que é pra ficar gravado. Parabéns aí pra dupla.
Valeu, Vaqueirão. Isso aí, rapaziada. Recebendo aqui nas mãos de Jânio, organizador da Pega de Boi do sítio Barra do Mulungu, R$500 em dinheiro. E o troféu de quinto lugar. Aqui na segunda Pega de Boi do mato, sítio Barra do Mulungu, em Salgueiro, Pernambuco. Parabéns à dupla aí. Ok. Continuando. Agora eu vou chamar mais vaqueiros. Em quarto lugar, a novilha de número 4. Atenção, vaqueirão que pegou a novilha de quarto lugar. Vem receber dinheiro e troféu. O dinheiro é R$500 e o troféu. Atenção, atenção. Os vaqueiros que pegaram a novilha de quarto lugar. Bora, Zé. Bora, Zé. Olha aí o Zé chegando, José. Pegou sozinho a novilha de número 4, em quarto lugar. José. José, pega onde? Cinco Pedreiras, Salgueiro, Pernambuco. Mostra aí a tabuleta para a câmera. Canal Walter Cruz, adentrando tudo. Valendo R$500 essa tabuleta aí de número 4, novilha de quarto lugar. Recebendo aí R$500 das mãos de Jânio. E agora o troféu de quarto lugar. Parabéns, José. Obrigado aí pela sua participação. Nosso amigo José, do Cinco Pedreira, recebendo dinheiro e troféu. Olha só, os troféus aqui, gente, são patrocínio total de Tonzinho da Vila, viu? Mostra aí, ó. Tonzinho da Vila tá patrocinando aqui os troféus na Pega de Boi do sítio Barra do Mulungu. Beleza? Vamos continuar agora. Mais um vaqueiro. Mais uma vaga sendo pagada aqui. Em terceiro lugar, vem pra cá, vaqueirama, que pegou a novilha de número 3. Olha aí, olha aí. Vaqueiro renegado. Os enganches de bom no Brasil. Os enganches de bom aí na novilha. Alô, Alan, vem pra cá, Alan, cuida. Atenção, vaqueirama, vamos lá. Equipe Turma do Gado, tá mais nós. Equipe do Cinco Caxias, equipe Bagaceira. João de Joaquim de Benta. Quem? Alan e Janaílson, né? Os dois filhos do saudoso Joaquim de Benta. Mas o Alan estão recebendo aí o dinheiro do Jânio, R$500 por três. E o troféu de terceiro lugar. Parabéns aí o trio. Vamos, som de boi, hein? Ei, João, ô João. Teu Red, vem pra cá, Teu, tá chamando aqui. Eita, rapaziada, os homens são de boi, viu? Honrando aí, Teu Red. Os homens são de boi, né? Estão honrando aí o nome do saudoso Joaquim de Benta, né? É isso aí, rapaziada. Pousa pra foto aí, Teu Red, mais os vaqueiros premiados aqui no terceiro lugar. Pega de boi do sítio Barra do Mulungu. Parabéns aí o trio, tem o resto mais nós, Cito Cachete. Cuida, vamos lá, continuando aqui agora a chamar. Mais uma vaga vai ser pagada em segundo lugar. A vaqueirama que pegou a novilha de número 2 vem receber dinheiro e troféu. Tabuleta. Só foi tu? Sozinho? Damião Carlos, eu não acredito que pegou sozinho a novilha, Damião. Molezinha foi essa, Damião. Damião Carlos vai voltar pra casa com R$500. Por isso que o homem tá rindo com o vento. O homem tá rindo com o vento. R$500. Olha aí, mostra a tabuleta aí. Mostrou. Ó, já. O Walter Cruz agitando tudo. Tabuleta de número 2. Damião Carlos, R$500 e um troféu pra colocar na estande lá. Parabéns aí, vaqueiro Damião Carlos. Eu gostaria agora de convidar o vaqueiro Rafael para entregar o troféu de primeiro lugar. Esse rapaz da foto aqui é o saudoso finado Daniel aí, ó. O saudoso Daniel tá na foto aí do troféu. O saudoso Daniel Vaqueiro
tá na foda do troféu aqui do sítio Barra do Mulugu. Uma homenagem póstuma do amigo Jânio ao saudoso vaqueiro Daniel. Daniel Vaqueiro, que partiu de seus saudades e tá sendo homenageado no troféu aqui, ó, pra ficar de recordação pra Vaqueirama aí, ó. Saudoso Daniel Vaqueiro. Beleza? E o Rafael, que é irmão do Daniel, do saudoso Daniel Vaqueiro, vai entregar aqui o troféu de primeiro lugar para a novilha de número 1. Atenção, Vaqueirama, que capturou a novilha de número 1, de primeiro lugar, vai receber aqui no palco R$500 e troféu. Tá certo? Parabéns aí à dupla, recebendo... recebendo aí das mãos do Rafael o troféu de primeiro lugar, novilha de número 1, dois vaqueiros, e recebendo o dinheiro agora das mãos do Jânio Vaqueiro. O Jânio, aqui, organizador da pega. Parabéns à dupla. R$500 de troféu. Encerrada a premiação dos campeões. Chama! Bota a mãozinha pra cima e diz: hey! Eu conheço a porra. Para a volta. Da minha namorada, eu chamo a namorada.